recuperação para a equipa do Real. O Benfica tenta apertar logo ali naquela zona. Acaba por fazer falta, Edson. Dá para ver que o Real Mansamá não tem medo de sair a jogar. Os novos jogadores aqui no plantel, como é que tem sido a integração deles? Está tudo a correr. Ali um passo mal direcionado por parte de Isaac. Sai uma viragem de flanco aqui. Agora Yuri Ribeiro e Gonçalo Maria acabaram por estar ali os dois à espera da mesma bola. Marcelo a tocar ali para o 16, Miguel Pinto. E agora ali o rebate com a defesa com os pés por parte de Miguel. João Monteiro bem no coração da área. Muito bem o Daniel a envolver-se. No... João Costa a virar aqui. Seria a procura de Yuri Ribeiro. Permite ali a interseção de Miguel Pinto. Volta a receber Miguel. Troca com Martin. Uma boa jogada. Falta agora de Miguel Pinto. Martin tentava tocar de primeiro e conseguiu aqui para Miguel Pinto, precisamente. Deixa para Marcelo. Bem, o Benfica a marcar o gol e... tentar assumir mais o jogo, não é? Sim, a gerir o jogo. Agora aqui uma má entrega, atenção, pode ser perigoso. E a afastar com os punhos, Miguel. Tenta agora a equipa do Real ser em contra-ataque, vamos ver. No cano. Sim, muito contente. É histórico, não é? É histórico, é a primeira vez. Ano passado tivemos quase a alcançar o apuramento, só que depois sofremos um golo nos últimos minutos que ficámos por fora. Not working hard, yeah right, picture that with a Kodak, or better yet, go to Times Square, take a picture of me with a Kodak, took my life from negative to positive, I just want y'all to know that, and tonight, let's enjoy life, Pitbull, Naya, Neo, that's right. Tonight, I will love you.